Queridos filhos e filhas, nesta hora da misericórdia, eu convido você que está em casa a rezar comigo. Nesta hora abençoada, onde a misericórdia de Deus se faz presente em nossas vidas, convido você a colocar a sua intenção e partilhar conosco. Agora, nesse momento, o que teu coração suscita? 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. E eu repito, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Ligue, coloque o seu pedido de hoje. Nós rezaremos na sua intenção, como também celebraremos missa para a sua intenção. Rezemos juntos o terço das Santas Chagas de Jesus na hora da misericórdia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus, Divino Redentor, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos perigos presentes, cobri-nos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. E vamos juntos contemplar o primeiro mistério do terço das Santas Chagas. Jesus perdoa a mulher adúltera. Os fariseus levaram esta mulher para ser apedrejada, pois a lei mosaica assim mandava. Mas o amor à misericórdia de Jesus foi muito além que a lei. Não só a perdoou, como disse: vai, não peques mais. Eu convido você a colocar diante de Deus o nome das pessoas que você sente e sabe que estão sendo injustiçadas. Na sua vida pessoal, tem algo que você gostaria de pedir: Senhor, mostre o seu amor para comigo. Pense, reflita e nesta intenção rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia
pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. E vamos juntos contemplar, colocar nossas intenções no segundo mistério do terço das santas chagas. Jesus se oferece como água viva. Todo aquele que beber desta água nunca mais terá sede. Reflitamos e coloquemos diante do Senhor os nossos momentos de prostração, de aridez, aquilo que está consumindo as nossas energias, a nossa falta de fé, de esperança, de caridade. Dai-nos desta água viva. Nesta intenção, convido você a rezar comigo. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, somos chamados a contemplar. Jesus consola a irmã de Lázaro. Jesus se desloca até Lázaro, já morto. Vem até ele, Marta. E Jesus diz: eu sou a ressurreição e a vida. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais. Crês isto? Coloquemos como intenção, nesse terceiro mistério das santas chagas, todas as pessoas que estão sofrendo perdas. Perdas dos entes queridos, perda emocional, afetiva, seja qual for a perda, convido você a colocar como intenção: Jesus, venha nos consolar e console esta pessoa cujo nome apresento agora. Rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas.
Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Nesta hora da misericórdia, no terço das santas chagas, convido você em casa a se apropriar da misericórdia que vem de nosso Senhor Jesus Cristo, clamando por meio de Jesus ao Eterno Pai. E nesse quarto mistério do terço das santas chagas, nós contemplamos Jesus, que se apresenta como bom pastor. Eu sou o bom pastor, conheço as minhas ovelhas e elas me conhecem. Jesus, bom pastor, cuidai de todas as ovelhas, as machucadas, as feridas, as cansadas, as extraviadas. E nesse momento, você que está em casa, se você está se sentindo assim, diga: Senhor, cuida de mim. Se você tem alguém, um nome, uma causa que está causando sofrimento, diga: Jesus, bom pastor, cuide, auxilie, cure esta pessoa machucada e ferida. Rezemos juntos o quarto mistério do terço das santas chagas na hora da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Na hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos para o quinto mistério. E nesse quinto mistério somos chamados a contemplar: Jesus, perdoa o ladrão arrependido. O ato redentor de Jesus se manifesta até o último momento. Hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que fazem. Senhor, como fruto desse mistério do terço das santas chagas, dai-me a graça de perdoar. Perdoar a mim mesmo, perdoar o próximo e aceitar o perdão de Deus.
uma reconciliação. Coloque diante de Deus aquilo que te dói, alguém que te machucou e você sente necessidade de rezar. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de vossas santas chagas. Queridos filhos e filhas, nós já vamos concluir o terço com as orações. O terço das santas chagas na hora da misericórdia. Mas eu quero convidar você, se algo nesse momento suscitar no teu coração, ligue. Temos imenso prazer e responsabilidade de acolher a sua intenção para o terço de amanhã, para celebrar as missas na sua intenção e por sua causa. É fácil. 0 operadora 41 3221 6060 dígito 1. Mande as suas intenções. Nós as acolhemos em oração. Concluamos o terço da misericórdia. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as nossas almas. Amém. Amado povo de Deus, ainda dentro da hora da misericórdia, no terço das santas chagas, vamos a um rápido intervalo e voltamos em oração, em testemunho, aconselhamento. Voltamos já. Queridos filhos e filhas, amado povo de Deus, você que acabou de rezar comigo o terço das santas chagas, você sabe que agora, na rede católica da igreja, nós temos todos os dias a hora da misericórdia com o terço das santas chagas, colocando a nossa vida, nossas expectativas, nossos problemas nas santas chagas do Senhor, dolorosas e gloriosas. Você já falou para os seus amigos? Já falou para as suas amigas aquilo que eu tenho dito? O canal está aí. Não sabe? Vai no site, tem lá o mapa com tudo marcado. Agora, o importante é você falar para os amigos e dizer que você precisa fazer o buscar na sua televisão, para que aí você possa acompanhar. Está em quase todas as capitais do Brasil e outras cidades. Ajude-nos a divulgar.
Ah, muita gente quer mandar suas intenções, seja para amanhã, no terço das Santas Chagas, seja para a missa, é só ligar 0-41-3221-6060, dígito 1. Cartas? É fácil. Padre Reginaldo Manzotti, Praça Senador Correia, 55. O CEP, mais fácil ainda, 80-010-210, Curitiba, Paraná. Bom, às vezes é um testemunho, às vezes um aconselhamento nesse segundo momento. Eu acredito que aconselhando alguns, eu responda muitos questionamentos no Brasil. Portanto, acolhendo nas santas chagas do Senhor nessa hora da misericórdia, eu leio e partilho com todo o Brasil uma filha de Deus de Recife que entrou no site e na hora da misericórdia pediu esse aconselhamento. Padre, sou uma mãe que sofre por ter uma filha de 24 anos portadora de transtornos mentais. Ela sempre me deu muito trabalho, pois sempre comete os mesmos erros, principalmente quando se refere a relacionamentos. Isso é que me deixa aflita. Quando acaba o namoro, ela se desespera, é ciumenta, possessiva, controladora. Ela está num relacionamento com um rapaz e até planejam se casar. Então, padre, mesmo em tratamento, ela teve um surto psicótico e eles se separaram. Faz um mês do rompimento da minha filha e está sofrendo muito. Eu tenho 64 anos, sofro por ela, pois tenho faltado muito nas aulas e tenho medo que ela não consiga se formar por causa dessa separação. Tenho muita preocupação por ela, pois não vou viver para sempre. E um curso superior é uma chance na vida dela. O que que eu faço? Me ajude. Uma filha de Deus de Recife. Filha, você mesmo disse, ela tem problemas nos relacionamentos. Ela é intensa e essa intensidade que ela sofre, ela descarrega e eu diria, ela acaba sufocando, ninguém aguenta. Você disse, ciumenta, olha os termos que você usa, ciumenta, possessiva, raivosa. Pois bem, o caminho dela é um caminho de encontro consigo mesmo e com Deus. A partir de agora, com certeza, filha, nós colocaremos no altar do Senhor, pedindo que, Senhor, coloque um profissional na vida dessa menina, dessa moça, para que ela consiga aceitar ajuda e que a ajuda surta efeitos. Coloque na vida desta pessoa um caminho da fé, que ela possa trilhar, lidar com os seus problemas na presença de Deus. Problemas todos temos, a questão é onde procuramos a solução. E você, filha, eu sei da sua preocupação. Você está querendo, como mãe, oferecer o melhor, e o melhor, de fato, é uma faculdade. Sua preocupação é justa, portanto, eu acolho seu coração aflito. E vamos juntos rezar, Senhor, por vossas chagas, curai as feridas da alma desta família. Curai, Senhor. Você pegou a água, os objetos, o remédio, a roupa, colocou na frente do televisor. Coloque a foto dessa pessoa e peçamos a bênção. Senhor, nesta segunda-feira, abençoai, entrai na vida daqueles que estão afetivamente perturbados. Levai, Senhor, a serenidade, a cura interior, a cura das feridas da alma. Ó Deus, dispensador de tantos bens, haja na vida dos que estão feridos afetivamente. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos,
e que o seu poder haja em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. Pegue o recipiente, pegue a roupa, o Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. O Senhor vos abençoe e vos guarde, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Como é bom estarmos juntos nesta hora da misericórdia. Diga para os amigos, mande as suas intenções. Espero você amanhã aqui, na hora da misericórdia, na oração do Terço das Santas Chagas. Evangelizar é preciso. Música.